Não fiquei bem. Lá embaixo. João Botelho, Marco Almeida, Sabrina Castelo, Bruno Sousa, Paulo Pires, Ricardo Felício e Sérgio Sousa.
Lembra desse balanço? Lembra do balanço que é em cima? Isso, tem mais, tem mais. Combinação? Como é que é a combinação? Três, três, eu. Uma, duas. E o calcanhar, o calcanhar. Ela. São os dois aí que olharam. Quem foi, quem foi? Fica. Tem mais, tem mais. It's alright. Fica aí. Vamos ver, vem aqui.
Yeah.
apanha a luz. Vamos para o outro lado. Não vou ver aqui. Agora não vamos no plano. Agora foram para as facções. Ah, fraquinhas. Já está, já está. Para. Lá para mais. Lá para mais. Afasta a música. Deixa em dois. E só em dois. Aperta. Aperta. Isso. Olha, leva-te ao peito para o chão. E dá a ponta do nariz. Ainda bem que vocês estão em África. Agora está no joelho.
Imagina que eu não te digo, tu sabe?
muito simples. Muito simples. Ok. Vamos ter três crossovers. Vamos muito simples. Para. Vai lá, vai. Uma. Duas. Duas muito simples. Fica. Vamos, cruza. Três. Dois. Uma. Fica simples. Vocês dominam. Olha para nós. Olha para a equipa. Como é que é? Já sabem? É não? É agora, vocês. Três, dois, um, vira, cadê? Isso! Olha, o braço está por aqui? O braço está por aqui? Olha lá! Traída! Traída!
Kátia, gostaste? Gostei, gostaste? Giro, não é? O aquecimento é um bocado lento demais. Parado, não é? Tipo, mas é um bocado anticlímax. A última fazia. Posso desligar, pá?